E quando Deus te manda calar a boca? Às vezes a gente olha para a escritura e a gente tem certas dúvidas teológicas que acabam nos fazendo tentar vasculhar e responder algumas coisas que a escritura não fala a respeito. Constantemente a gente recebe aqui no canal perguntas de coisas que não tem nada na Bíblia falando diretamente sobre isso. E a gente muitas vezes tem que fazer um trabalho árduo de observar na escritura para encontrar os princípios que se aplicam naquilo ali. Mas algumas outras coisas não chegam nem perto de encontrar uma resposta escriturística. E aí? A gente se desespera? A gente desiste? Ou será que a escritura tem algo a dizer sobre aquilo que ela não diz? Será que dá pra fazer uma teologia do oculto? Será que Deus realmente tem hora que manda a gente calar a boca? Esses assuntos estranhos como soberania de Deus, livre-arbítrio, pecado... Será que existe resposta bíblica pra isso? Será que existe limites pra teologia? O que é um tagarela teológico? Fica aí que essas e outras perguntas no vídeo de hoje têm o objetivo de te deixar em silêncio. E o vídeo de hoje está no ar graças ao pessoal do OANCE, que quer que você saiba da Conferência Nacional OANCE, com Ted e Meg Tripp, que estarão no Brasil em 3 cidades, falando sobre pastorear o coração da criança. De 9 a 11 de fevereiro, na Primeira Igreja Batista de São José do Rio Preto, em São Paulo. De 16 a 17 de fevereiro, na Igreja Presbiteriana de Fortaleza, no Ceará. E de 23 a 25 de fevereiro, na Igreja Batista Cidade Universitária, em Campinas, São Paulo. Se você trabalha com Ministério Infantil, se você tem filhos, ou se você de alguma forma quer saber mais sobre o tema dessa conferência, vai no link aqui embaixo, que você tem vários planos de pagamento e preços promocionais para equipes e para casais. cno.org.br, Segunda Conferência Nacional OANCE. Pra gente começar a fazer uma teologia do oculto, a gente sempre tem que começar com duas passagens bíblicas, que são duas passagens centrais a respeito desse tipo de assunto, uma no Antigo e uma no Novo Testamento. Deuteronômio 29:29 talvez seja um dos textos centrais que a gente encontra para falar sobre os momentos em que Deus se recusa a explicar alguma coisa. O texto vai dizer que as coisas ocultas são para Deus, as coisas reveladas são para nós e para os nossos filhos. A gente encontra o próprio Deus criando uma divisão entre dois tipos de coisas com as quais a gente se relaciona nessa nossa vida em Deus. Existem coisas reveladas e existem coisas ocultas. Aquilo que Deus fala é nosso e é para os nossos filhos. Representa algo que Deus deseja que nós encontremos. Nós devemos olhar para a escritura como revelação de Deus e assumir como algo que Deus nos deu. Por outro lado, existem coisas que são ocultas. Aí no contexto, o que é oculto é aquilo que não foi revelado, que não é nosso, que é unicamente do Senhor. Existem coisas que representam aquilo que está escondido em Deus e que não nos foi revelado, seja pela revelação natural da criação, seja por tudo aquilo que é dito na escritura. Mas Paulo, em Romanos capítulo 9, também faz algo muito parecido com o que é dito em Deuteronômio 29:29, quando ele está discutindo sobre esse aspecto da predestinação, sobre como é que o homem entra na salvação, sobre Deus escolher alguns para ira, escolher outros para glória, esse assunto que gera tanto debate, tanto loucura na internet, e chega uma hora, no verso 20 do capítulo 9 de Romanos, em que Paulo pergunta: quem és tu para argumentares com Deus? E o homem é colocado antropologicamente no seu lugar. O homem não tem possibilidade, capacidade, meios de discutir com o divino e de se colocar em contraposição com aquilo que o divino traz, com aquilo que o divino coloca, porque algumas coisas não foram reveladas, algumas coisas não foram ditas. O homem estava ali questionando o Senhor, e o modo como Paulo se refere a quem é tu, ao homem que questiona Deus, não parece que ele está falando sobre o questionamento em si, ou ele está falando a respeito do mérito da resposta. Ele está lidando com antropologia. O homem não tem nível, não tem capacidade, não está numa posição de questionar Deus a respeito daquelas coisas que não estão reveladas na escritura. A gente tem Deuteronômio 29:29 dizendo que algumas coisas são reveladas, outras não, e a gente tem Romanos 9:20 falando de um problema humano, de não poder se colocar em uma situação de questionamento do divino, nos segredos e nas coisas que são mais obscuras a respeito da fé. A gente tem então dois problemas. A gente tem um problema na ordem da revelação. Deus não quis revelar todas as coisas que seriam possíveis ser encontradas na escritura. E há um problema antropológico. O homem não está em condição de olhar para Deus e tentar argumentar sobre tudo aquilo que é possível de ser argumentado nessa realidade presente. Em Romanos mesmo que a gente encontrou uma base para aquilo que o pastor Rômulo Monteiro, ele tem um canal no YouTube chamado Provocações Teológicas, é meu professor, esse vídeo foi muito motivado por ele, você pode ir lá no canal dele do YouTube, Provocações Teológicas, em que ele fala de um silêncio doxológico. Em Romanos 11,
Paulo termina esse arrazoado a respeito de várias coisas ocultas e difíceis sobre Deus, dizendo que dele, por ele, para ele são todas as coisas, ó profundidade das riquezas e da sabedoria de Deus. Quem pode olhar para a grandeza e para a profundidade de tudo aquilo que é revelado em Deus? O homem não consegue entender tudo, e a resposta de Paulo à dúvida, a resposta de Paulo para a profundidade e para aquilo que é inescrutável, é louvor. Há um silêncio doxológico na revelação. Há um silêncio revelacional que nos leva ao louvor. Paulo não olha para aquilo que não é revelado como uma mera especulação filosófica. Ele olha para aquilo que não é revelado como uma manifestação da profundidade do caráter de Deus, nessa diferença entre quem é o homem e quem é o Senhor. Aquilo que não é revelado, as coisas ocultas e profundas que Deus não diz na sua palavra, não tem que nos deixar inconformados, tem que nos deixar de joelhos. Isso se dá muito por aquilo que a gente encontra em 1 Coríntios capítulo 13, de que neste momento da nossa história da revelação, até que venha aquilo que é o perfeito, que eu acredito que é justamente o retorno de Cristo, a volta de todas as coisas, o nosso estado eterno, a gente vive as coisas vendo que como por um espelho. A gente ainda não tem uma revelação completa de Deus, de forma que nós podemos vê-lo face a face, de forma que nós podemos interpretá-lo em sua completude. A Escritura é toda a revelação que temos, mas ela não é toda a revelação possível, porque ainda haverá muito a ser revelado de Deus quando o encontrarmos no futuro. A Bíblia ainda é Deus falando com o homem caído, ainda é Deus falando com o homem pecaminoso, um homem que ainda tem os efeitos noéticos do pecado afetando a sua vida, que tem esses efeitos do pecado na mente. A Escritura representa ainda uma diminuição da grandeza de Deus, porque ele é inexplicável, inencontrável, inalcançável em linguagem e vernáculo humano. A gente olha para a Escritura e a gente na Escritura vê Deus como que por um espelho. A gente olha para a Escritura e vê Deus como que através de um metal polido. A gente ainda não o vê face a face, ainda não vê as coisas com os olhos de Deus. Haverá uma transformação no nosso interior, da nossa natureza, diz Pedro, e nós seremos revestidos da natureza divina, e nós então poderemos compreender mais profundamente. Agora, a gente ainda tem uma revelação limitada da grandeza e do poder do Senhor. É por isso que o cristão, ele não consegue ir ao infinito numa tentativa de construção teológica. Existe especulação, existe coisa assim, mas o cristão, ele tem que ser humilde. O cristão, ele tem que olhar para a Escritura com a humildade de se calar onde Deus se cala, em se calar onde Deus não fala na sua palavra. O cristão desiste então de encontrar resposta para certos assuntos, não por fadiga da mente, mas por um exercício de fé. No fim das contas, não é que a Escritura não diga qual é a resposta correta para certas coisas, mas que a Escritura diz que algumas coisas não possuem resposta ainda. A resposta da Escritura é: você não vai saber ainda qual é a resposta para isso. Você não vai entender ainda qual é a solução para esse problema. Você vai ter que descansar naquilo que não é revelado, no mistério de Deus oculto que nos será revelado ainda no futuro. Talvez existam coisas que, na verdade, a gente não vai conseguir compreender em sua totalidade, nem na eternidade, nem na transformação futura. Imagina as grandezas do Evangelho, imagina a profundidade da pessoa e do ser de Deus. Talvez, mesmo transformados, nós passemos eternidade de eternidades olhando e aprendendo e todos os dias recebendo mais revelação de quem é Deus. Todos os dias encontrando mais grandeza naquilo que é o Evangelho. Outras coisas, por outro lado, talvez se respondam melhor quando nós formos transformados e estivermos diante do próprio Senhor. É por isso que os amigos de Jó, no livro que leva o nome do seu personagem, foram tão tolos diante de Deus. Eles foram muito tolos tentando falar sem conhecimento, tentando explicar coisas da vida humana e tentando explicar coisas a respeito de como Deus faz, do que Deus é e de como Jó deveria agir, sem nada na palavra que lhes desse base para aquilo, que lhes desse poder para aquilo. O próprio Jó acabou sendo repreendido por Deus por falar sem conhecimento, é o que diz o texto bíblico. Jó tentava falar sem ser uma resposta à revelação recebida. Jó se expressava a Deus sem usar aquilo que o próprio Deus transmitia para Jó em revelação. É por isso que quando questionam Jesus a respeito da queda da ponte de Siloé, que algumas pessoas morreram ali, Jesus não responde à questão. Jesus não traz a resposta para a dúvida teológica. Jesus diz que não importa. Não importa esse esforço humano por tentar descobrir os motivos e os porquês de tudo aquilo que acontece no universo, porque aquilo não foi revelado, não foi dito. Por outro lado, Jesus transforma aquela dúvida, aquela mera curiosidade investigativa, em um convite ao arrependimento. Então, na Escritura, a gente encontra muitos exemplos de silêncio no processo revelatório de Deus. Imagina doutrinas como o surgimento do pecado. Imagina como foi que o pecado brotou no coração de Satanás, ou muitas vezes como é que o pecado brotou no coração de Adão e Eva. Deus criou o pecado foi inventado por Deus e coisas assim. Se Satanás era um anjo bom que caiu com um terço da força angelical, como é que um ser bom criado por Deus perfeito pode ter deixado que o mal crescesse no seu coração? Imagina, o tema da soberania de Deus é a responsabilidade do homem. Como é que essas duas coisas, que parecem ser contraditórias, andam juntas? O homem é plenamente responsável, o homem é pleno em responsabilidade
naquilo que ele faz, ao mesmo tempo Deus é soberano e nada escapa da sua boa vontade. Essas duas coisas andam juntas, mas não se excluem. Como é que isso funciona? A escritura não diz, você não tem como saber como é que essas duas coisas estão relacionadas, mas você crê nas duas verdades por fé. Pensa na questão da hipostasis, né? Pensa na união hipostática das duas naturezas do Redentor. Imagina que Jesus é 100% homem e 100% Deus. As duas naturezas não se confundem e nem se separam. E você tem esse processo de como é que eu entendo isso? Como é que eu entendo que Deus seja homem e um homem seja Deus? Ou na clássica doutrina da Trindade, em que você tem Jesus 100% Deus, o Pai 100% Deus, o Espírito Santo 100% Deus, cada um isoladamente é totalmente Deus, mas os três são Deus em sua completude, em que o Filho não é o Pai não é o Filho não é o Espírito não é o Espírito não é o Pai, um não é o outro, mas simultaneamente um está no outro, o Pai está em mim, eu estou no Pai. Há essa interpenetração entre as pessoas da Trindade, em que no Filho está o Pai e o Espírito, no Pai está o Filho e o Espírito, no Espírito está o Filho e o Pai. Não existe absolutamente nada na criação em que você consiga comparar o que a Trindade representa. Como é que a gente entende a grandeza disso? Não entende. Já dizia o antigo sistemático que a doutrina da Trindade, se você tentar entender, você perde a cabeça, se você tentar negar, você perde a alma. É aquele tipo de doutrina que você aceita e acredita por aquilo que a Escritura declara e recebe unicamente por fé, ainda que Deus não expresse em último nível como é que funciona cada uma dessas coisas. Deus não está limitado à nossa própria capacidade de compreensão. E cá entre nós, se nós pudéssemos compreender a totalidade e a grandeza de tudo aquilo que Deus é e de tudo aquilo que Deus revela, e de tudo aquilo que Deus poderia revelar, talvez a gente pudesse dizer que o cristianismo é uma invenção humana. A gente poderia dizer que a escritura é de origem unicamente material. Quando a gente encontra doutrinas como essas, e verdades tão sérias e profundas, e às vezes inalcançáveis à mente humana, a gente pode acreditar que isso não pode ter saído da cabeça de uma única pessoa. E aí que a gente encontra a figura maldita do tagarela teológico, certo? O tagarela teológico é aquele que fala o que a Bíblia não fala. É aquele que revela o que Deus não revelou. É o homem que não reconhece o limite epistemológico, o limite antropológico, o limite revelacional daquilo com o qual ele se relaciona. Ele não entende que a escritura é ainda como que por um espelho, ele não entende que a escritura revela coisas, mas existem coisas ocultas, e ele não entende que o homem não está em posição de questionar Deus sobre todas as coisas. Falta a esse homem a inteligência humilhada de que fala Jonas Madureira. Uma compreensão da humilhação da inteligência, de que a sua inteligência não é poderosa o bastante para especular como que tateando no escuro coisas que Deus não fala. A teologia especulativa é uma tentação em que, de muitas formas, você fica tentando buscar e responder coisas onde Deus nunca expressou, nunca falou e nunca disse nada. Isso é um perigo, porque você está tentando ser uma adição à revelação de Deus, muitas vezes. E muitas vezes o homem bate o martelo e fala com força sobre coisas que Deus nunca expressou nada na sua palavra. O problema da especulação filosófica, então, é tentar responder o que a Bíblia não responde e tentar dizer o que Deus não diz. Claro que existe diferença entre o tagarela teológico, que tem uma tentativa forte de tentar encontrar as respostas na palavra de Deus e sabe onde parar, e o homem que simplesmente acha que nada pode ser compreendido. Deuteronômio 29:29 fala que existem coisas ocultas, mas existem coisas reveladas. E é uma busca e uma tentativa constante de encontrar a revelação de Deus como as coisas são. É muito confortável você dizer, tá vendo, ó, isso aí, ó, fica discutindo essas coisas que Deus não fala, quando às vezes tá revelado na palavra e você é só preguiçoso. Não é porque existem tagarelas teológicos que você pode ser um homem ateológico ou um preguiçoso na palavra. O homem de Deus, ele foi ferido pela palavra, como diz Agostinho e como é evocado pelo próprio Jonas Madureira no Inteligência Humilhada. Se nós fomos feridos pela palavra, então nós amamos esse texto e jorramos desse texto e queremos cada vez mais desse texto. Mas esse é o ponto, é ficar no texto, não estar nem aquém da teologia, nem além da teologia. Já que eu citei isso, isso é uma coisa muito comum dentro do arminianismo e do calvinismo, como duas correntes, né, de pesquisa. Os calvinistas às vezes tentam dizer coisas que Deus não diz, indo além da revelação. Arminianos, na minha perspectiva, indo aquém da revelação e às vezes não querendo dar respostas a coisas que Deus revelou na escritura. Muitas vezes os arminianos, eles têm um problema sério de querer fazer com que calvinistas respondam coisas que a escritura não diz. Pensa no exemplo de Roger Olson, no livro Contra o Calvinismo, na edição de 2013, diz exatamente o seguinte: apelar para o mistério não é apropriado. Ora, mas não é a própria escritura que nos dá uma teologia do mistério? Será que Roger Olson aqui não está sendo um tagarela teológico e está cobrando de calvinistas que eles sejam outros tagarelas teológicos que tentam responder aquilo que a escritura não responde? Talvez falta algumas pessoas a humildade epistemológica de se sujeitar
aquilo que Deus não diz. Mas isso não é só um problema arminiano, certo? Pra você me dizer que eu sou aqui uma pessoa partidária. Porque eu sou realmente, certo? Eu não sou neutro. Eu tenho minhas posições teológicas, senão eu não estaria falando aqui. Mas dentro do calvinismo, a gente tem o mesmo problema. Pensa em homens como Vincent Chão. É o tipo de autor que, mesmo não sendo reconhecido em nenhum lugar do mundo, fez sucesso exclusivamente no Brasil. E escreve algumas atrocidades, como o livro O Autor do Pecado, né? Que foi publicado, você pode encontrar esse livro pra ler se você tiver interesse. Em que ele argumenta que Deus é o autor do pecado e que não tem problema nenhum com isso. Uma tentativa de responder o problema do mistério por outras vias, indo pro lado já de um hipercalvinismo extremado, que representa certamente uma oposição àquilo que é dito na escritura e que só convence gente que não consegue entender os limites da revelação. Deixa eu dar três exemplos históricos então disso que são interessantes. Pensa nos cânones de Dort, aquele texto que foi composto para defender o que a gente chama de cinco pontos do calvinismo. O artigo 14 do primeiro capítulo diz o seguinte, que a doutrina que a gente está defendendo aqui deve ser ensinada com espírito de discrição, de modo reverente e santo, sem curiosa investigação dos caminhos do Altíssimo. Sem curiosa investigação dos caminhos do Altíssimo. Os próprios cânones de Dort reconheciam os limites da revelação. No artigo 18, ainda do primeiro capítulo, ele diz algo muito parecido. Adorando reverentemente esses mistérios, exclamamos como o apóstolo, ó profundidade da riqueza. O próprio texto de Dort reconhece esse silêncio doxológico. É interessante que no artigo 13, no seu terceiro e quarto capítulo, o texto reconhece que não podemos compreender a completude do agir de Deus na regeneração. Semelhantemente, a gente tem as 97 teses de Lutero contra os escolásticos. Da tese 43 à tese 49, ele vai falar muito sobre Aristóteles, basicamente contra Aristóteles. Na tese 46, que ele diz, é em vão que se forma uma lógica da fé, uma suposição sem pé nem cabeça. Na 47, ele diz, nenhuma forma silogística subsiste em questões divinas. E é no 49 que ele diz uma coisa muito bonita, que se nós tivéssemos que submeter as doutrinas bíblicas a uma fórmula silogística aristotélica, o artigo sobre a Trindade seria conhecido em vez de ser crido. E aqui ele vai criar um tipo de oposição entre aceitar pela fé, crendo em certas doutrinas bíblicas, e tentar prová-las e argumentá-las filosófica e silogisticamente por vias aristotélicas. O próprio João Calvino, nas suas institutas, segue também o mesmo caminho. Respondendo à pergunta, por que é que Adão não perseverou na fé? Ele diz o seguinte, no entanto, porque não quis sustentá-lo com o poder da perseverança, isso está oculto em seu conselho secreto. Calvino cria em um conselho secreto de Deus, onde as coisas estavam ocultas e nem sempre eram reveladas a nós. E ele ainda diz mais, que aqui ninguém vocifere dizendo que Deus poderia ter acudido melhor à nossa salvação se houvesse impedido a queda de Adão. Visto que esta objeção, em vista da curiosidade em extrema ousada que envolve, não só deve ser abominada pelas mentes piedosas, como também pertence ao mistério da predestinação. Cânones de Dort, Lutero, Calvino, são três textos históricos que representam o mesmo sentimento. Existe um limite. Às vezes Deus nos manda calar a boca. Às vezes a gente não vai conseguir entender tudo. Deus não intentou satisfazer a nossa ociosa curiosidade em todos os detalhes da natureza. E às vezes Deus quer te dizer, você não consegue, a sua mente não alcança. Tenha fé, creia, ouça e pregue aquilo que eu digo. Não se submeta aos caprichos da sua própria consciência. Então, quatro aplicaçõezinhas básicas e rápidas aqui pra gente perguntar o que é que isso significa pra gente. Primeiro, seja humilde com os limites da própria mente. Reconheça que você não consegue saber de tudo, você não entende tudo, você não consegue responder todas as coisas, a sua mente é limitada por aquilo que Deus falou. Em segundo lugar, encontre paz em certas ignorâncias. Você não sabe responder todos os mistérios da natureza? Nem eu. E isso não tem que te deixar nervoso, ou mal, ou triste, ou achar que você não crê na palavra de Deus, ou que não dá pra acreditar na escritura. Certas ignorâncias não são dadas por Deus pra humilhar o nosso próprio pensamento. Em terceiro lugar, devemos dizer o que Deus diz, ao invés de dizer o que Deus não diz. Devemos nos centrar na palavra e nos concentrar naquilo que foi revelado. Crianças gostam muito de perguntar coisas absurdas sobre os mistérios ocultos da natureza e às vezes o jeito é dizer, não sei, Deus não disse, a gente só vai saber no céu. Por isso que a pregação expositiva é tão importante, é um jeito de se centrar naquilo que a palavra de Deus tem pra dizer e não naquilo que eu especulo a respeito da escritura. Em quarto lugar, para de tentar defender a Bíblia dela mesma. Para de tentar proteger a escritura da própria revelação da escritura. A gente prega demais tentando dizer, olha, mas não é isso que o texto quer dizer. Ah, isso não significa que... E o nosso sermão acaba sendo uma coisa sem poder, sem estrutura de convencimento. Acaba sendo uma tentativa de fazer apologética contra aquilo que a Bíblia diz. A gente tentando conciliar as coisas, a gente acaba pregando de forma boba muitas vezes. Então você tá pregando sobre soberania, mas ó, tem a responsabilidade, hein? Ou você tá pregando sobre responsabilidade, ah, tem soberania, hein? Você vai falar sobre obrigatoriedade de pregar o evangelho e transmitir de Cristo, não, mas ó, mas é Deus quem faz, hein? Ou então você vai falar sobre calvinismo, ó, mas a gente tem que evangelizar, hein? A gente passa tempo demais tentando amarrar todos os detalhes da revelação
quando Deus não quis amarrar todos os detalhes da revelação. Às vezes tem que soar arminiano mesmo, às vezes vai soar calvinista, às vezes vai soar legalista, às vezes vai soar predestinador demais ou responsabilista demais. Soe aquilo que o texto quer soar. Soe aquilo que a passagem que você está explicando tem que soar. Se vai soar um negócio muito a responsabilidade do homem, que soe. Muitas vezes soa na escritura. Se vai soar muito determinação de Deus, soe. A gente não peca por focar naquilo que a escritura muitas vezes foca em um texto. Entendendo que nem tudo é totalmente conciliável em nível teórico. Eu não estou dizendo que existem contradições na escritura. Eu estou dizendo que existem lacunas e tensões e mistérios que ainda não nos são revelados. Talvez eu possa adicionar aqui uma última aplicação. Seja menos chato no Facebook. Você não tem todas as respostas. E a gente sabe disso. O que é que você acha dessas coisas? Comenta aqui embaixo com humildade sobre aquilo que não é revelado. O que é que você pensa? Compartilha esse vídeo com seus amigos. Se inscreve aqui no canal e assina as notificações para você não perder nenhum vídeo. Acesse nosso site, 2dteologia.com.br. Você pode ajudar a financiar esse canal a continuar espalhando boa teologia na internet. Muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Valeu, negada. E tchau, tchau.